Acompanhe agora uma reportagem especial que mostra iniciativas criadas para minimizar os efeitos da seca na vida da população, como a revitalização do Rio São Francisco e a distribuição de cisternas. Os termômetros dispararam. Diversas cidades do país registraram recortes de temperatura às vezes acima dos 40 graus. E em alguns locais, o calor vem junto com um problema ainda maior, a falta de chuvas. Há quatro anos, o volume de chuvas é menor que o esperado em boa parte do país. A estiagem é sentida principalmente aqui na região Nordeste, no Centro-Oeste e no Sudeste do Brasil. É que o bloqueio atmosférico atuou principalmente nessas áreas. E esse bloqueio é um fenômeno da natureza que depende de poucos fatores que nós humanos podemos controlar. Existe um sistema atmosférico que ele atua durante todo o ano, que interferiu muito nessa questão climática é, e na falta de chuvas e, consequentemente, também na, na elevação de temperaturas nessas regiões centrais do Brasil, sudeste, centro-oeste, principalmente. Que é uma alta pressão que fica sobre o oceano e às vezes se desloca e se aproxima mais do continente. E aí gera aquilo que popularmente já ficou conhecido como bloqueio atmosférico, né? Que é uma massa de ar seco essa massa de ar seco. Ela ela se mantém justamente por causa desta alta pressão sobre o continente. E o que fazer para enfrentar a falta de água? Para o professor do Departamento de Geografia da Universidade Federal Fluminense, Carlos Walter Gonçalves, a solução é planejar ações para conviver com os efeitos da estiagem. Você tem hoje o projeto das cisternas. A água, no diz que ela cai você capta onde ela caiu? O próprio lugar. Então, isso já tem a descentralização, a democratização e favoreceu, sobretudo, as populações é, de pequenos agricultores que com isso conseguem sobreviver com isso. Isso talvez ajude a gente a explicar né, porque o impacto da seca atualmente não está sendo tão agudo como já tivera sido em outros períodos. Né? Então, além disso, não se pode jogar fora a experiência também de políticas sociais, né, que, sobretudo no caso da região nordeste, em torno de 5 bilhões de reais anos, é irrigado naquela região, quer dizer, chega aquela região, isso é uma forma de política de, de, de Bolsa Família, Pomb Zero. um conjunto de políticas sociais né, que também contempla, né, é, oferece melhores condições de permanência. E o planejamento é a aposta do governo federal para minimizar os efeitos da seca e garantir o abastecimento de água. Recursos vêm sendo investidos em diversos programas. Nos últimos 12 anos, foram entregues 1 milhão e 200 mil cisternas para a captação da água da chuva. Cerca de 5 milhões de pessoas foram beneficiadas em 1.359 municípios do semiárido. Outras 133 mil unidades também foram construídas para fornecer água para a produção de alimentos na região. Outro programa do governo federal para garantir o abastecimento de água nos locais que sofrem com a seca é o projeto de integração do Rio São Francisco, que vai levar água para 12 milhões de pessoas em 390 municípios de Pernambuco, Paraíba, Ceará e Rio Grande do Norte. A maior obra de infraestrutura hídrica do país, com 477 quilômetros de extensão, vai ser entregue a partir deste ano, com previsão final entre dezembro de 2016 e início de 2017. E em junho deste ano, o governo federal também anunciou recursos para garantir o abastecimento na região metropolitana de São Paulo. São 830 milhões e meio de reais para investimentos em uma obra hídrica que vai interligar as represas Jaguari na bacia do Paraíba do Sul e a Tibainha na bacia do Sistema Cantareira. O estado vive uma crise de abastecimento de água. Do total desses recursos, 747 milhões de reais são do BNDES. O Banco Nacional do Desenvolvimento Econômico e Social. O esforço do governo federal é de cada vez é, executar ações que possam ao longo do tempo diminuir essa escassez, é, melhorar a convivência com a seca da população do Nordeste e executar também obras estruturantes. De médio e longo prazo, com obras de curto prazo ou resposta à situação de emergência. Acho que é dessa maneira que o governo federal vem trabalhando em parceria com estados e municípios para atender a população.